senhorinhas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, eu vou ensinar essa makezinha bem básica, bem charmosinha, pra vocês irem pra escola, né? O pedido de vocês é uma ordem pra mim, e muitas meninas me pediram pra fazer uma make pra vocês irem pra escola, mesmo que eu não vou mais, né? Eu já terminei, graças a Deus, os meus estudos, mas eu vou fazer pra vocês, meus amorinhas lindas, que ainda tô no colegial. Tem um grande caminho pela frente ainda a percorrer, né, na escola. E eu desejo muita sorte a vocês, no futuro de vocês, no futuro profissional, no que vocês queiram fazer, tá bom? E, gente, uma dica que eu dou, hein, é deem valor para as aulas de vocês, porque isso tudo passa e depois, minha filha, depois é difícil você correr atrás do prejuízo, tá bom? E é só assistir as aulas com muita atenção, dar valor às professoras, porque elas estão ali dando duro para poder te ajudar, né? Então é isso, essa é a dica que eu dou. E né, pro tutorial de hoje, gente, eu vou usar os produtinhos mesmo que eu tenho. Tudo muito básico, como vocês sabem, né? Porque eu sou básica. E é isso, gente. Olha, meu Deus, hoje eu tô um amor com meu cabelo. Olha como meu cabelo tá bonitinho hoje, gente. Ah! Eu não sei porquê, mas eu só lavei ele ontem. E sabe o que eu faço, gente? Eu durmo com ele preso. Eu sei que isso não é bom, mas eu dormi pra ele ficar com essas ondinhas, tá vendo? É natural, super natural. Não faço babyliss, não faço nada. Ele fica assim mesmo porque eu prendo ele. E eu tô amando, e vocês, olha, que fofinho. Então, sem mais delongas, né? Sem mais enrolar vocês, vamos pro tutorial. Então, vamos lá, né? Começar. Eu tô aqui com minha cara limpa já. Não tenho nada, só fiz a minha sobrancelha pra poder acelerar, né? Porque a sobrancelha demora muito, então é mais rápido pra vocês aí. Então eu vou fazer o vídeo bem aceleradinho pra vocês não... pra não ocupar tempo de vocês falando demais, né? Mas eu vou tentar fazer bem explicadinho pra vocês, então, né? Vamos lá. We live.
have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason.